existe realmente uma eleição, tem vários momentos. A Vera mostrou muito bem que a timidez do Alckmin, em parte, você explica, porque agora realmente é o momento de formar alianças, né, estabelecer alianças partidárias, inclusive não só objetivando minutagem na TV, mas a questão da divisão do poder propriamente dito, né, estabelecer os perímetros de poder, né, as zonas de influência, as negociações, é o que se apresenta agora, né, antes da campanha propriamente dita. Temos aí o calendário eleitoral, tem abril que está chegando, que fecha a janela para troca de partido, para as filiações. Então, esse realmente é o momento em que você fica, digamos assim, o caramujo fica dentro da casca, ela para dentro, a vida para dentro. Muito embora, eu acho que o Alckmin, como a Andreasa disse, o Alckmin será sempre Geraldo Alckmin, né? Jamais espere outra coisa do Geraldo Alckmin. É aquela, o chuchu, aquele comportamento alquiminiano, aquele jeito alquiminiano de ser, que eu acho que em muitos momentos é extremamente favorável, é desejável, né? Principalmente você saindo de um período aí de demagogia, de populismo vazio e tudo mais. Mas eu acho que isso não impede, né, do candidato Geraldo Alckmin se posicionar, do jeito Geraldo Alckmin se posicionar com firmeza sobre as questões que estão aí no dia a dia. Não só a questão da crise de segurança, que não é só do Rio de Janeiro, é nacional, e eu acho que é um cara que é candidato, ele precisa se posicionar sobre essa questão imediatamente, com muita clareza. Eu acho que o Geraldo Alckmin tem posição sobre isso. Eu acho que, por exemplo, ontem saiu aquela agenda, aqueles 15 pontos do governo, né, aquele arremedo que a gente discutiu aqui, é outro ponto que o Geraldo Alckmin deveria também se manifestar, ser incisivo. Eu acho que esse lado ele não pode esquecer. A campanha só começa depois da Copa, né? Verdade. Só começa lá no segundo semestre, mas você tem que começar a cativar o eleitorado, você tem que começar a preparar terreno, né? E você tem que ter uma coisa, que por mais Alckmin que você seja, você tem que olhar nos olhos do candidato e ver que ele é candidato, né? Um cara que é candidato, ele tem sangue nos olhos, é faca nos dentes, né? Por mais zen, por mais chuchu que ele seja, né? E o Alckmin acho que está ainda mancando nesse quesito.